bom então tá aí pessoal Gustavo é o novo líder mérito total o cara foi muito rápido na prova quando falaram ali que ele tinha pisado eu postei o vídeo aqui correndo mostrando que talvez não, não tivesse pisado que tava ainda uma dúvida no ar uh, inclusive eu fiquei com essa dúvida até o final quando revisaram novamente a prova e bora vir agradecendo não, amiga, pudesse, é um cara muito diferente eu, eu, eu um, a gente virava uma só tudo que eu ganhasse você ganhava também não me abandona, nunca! E não abandonou, não. Ah, a cara da pau. Caralho, vai meter um iscão hoje, hein, vai. nego? Hoje é o dia. <laughs> Bom, então tá aí, né? Vocês vêem ele agradecendo bastante. Como eu falei, é um cara muito de fé. Sempre antes de dormir, o cara tá orando ali e tal. É, é, é um cara muito coração. Pra mim, acho que é o cara mais coração dessa casa aí. É o cara mais. De boa nesse sentido. Acho que, pô, velho, para não gostar do cowboy, pô, tu tem que estar tá em outro planeta, meu irmão. que não é possível. Mas é isso aí, galera. A gente vai continuar acompanhando. Lembrando que a Domitila teve algum problema ali no tornozelo. Uh, tá recebendo atendimento fora da casa, parece, tá? Parece que foi pro hospital, algo do tipo. A gente continua acompanhando e trazendo aqui para vocês. Até lá.